Vai. Tem uns contratistas aí. Parece que tem umas queixas. Quero acertar umas contas da vossa deles. Quero comer? Se quiser, não se abaca. Não, senhor, obrigado. O que lhe traz aqui, Joaquim? Alguma novidade? É, sim, senhor. Uma novidade bem feia, sim, senhor. O coronel Clementino foi lá na roça da gente e disse que a roça é dele. Falou que o senhor vendeu para ele. Se é coronel Clementino que diz, é porque é verdade. Coronel Clementino não é homem de mentira, não. E o senhor vendeu? Isso é negócio meu. Mas o senhor não se recorda que vendeu aquele pedaço de terra pra gente? É! Que era pra gente desmatar, plantar, colher, entregar e que a terra ficava pra gente. Não é isso que está no contrato? Não. Lá não fala nada disso, não. Só reza que depois a terra continua minha. Você só leva a mandioca e o milho que colheu. Não é isso que o senhor falou que estava no contrato, não. Ah, algum de vocês sabe ler? Então como é que vocês vão saber o que estava no contrato? Quando vocês botaram o dedão no fim da página? Vambora, pessoal. O coronel enganou a gente. Mas tem uma coisa, coronel. Desgraça pouca é bobagem. Isso não vai ficar assim. Como é que fica? Não sei, não. Mas assim não vai ficar, não. Pensa bem. Vai ficar, não. Vambora, pessoal. Bota mais, mulher. Vamos desperdiçar à vontade. Afinal, não é todo dia que se ganha uma eleição, né? Mas nós ganhamos mesmo, Juca. Tá lá, no fim da ata. 324 votos para o governo. Nós. Abstenção? 2. E nenhum voto para a oposição. E o governador, lá na Bahia? O que que ele achou? Bom, a confirmação da Bahia ainda não veio, mas não tem discussão. Os nossos dados é que são os oficiais. Eu vou me preparar para a comemoração. Vamos para Ilhéus. Você só pensa nisso, né? Ilhéus, Ilhéus. Até parece que você não faz parte da nossa família. Olga, aqui também é nossa casa. Podem gastar munição. Agora somos o governo. Lá,
senhor não discuta, meu pai. Vamos levar o senhor para Ilhéus já. Não dá para esperar mais. Vamos, aqui não se pode fazer mais nada, meu pai. Vamos para lá. Tá bem. Então vocês vão comigo. Vamos sim. Bom, eu vou avisar o pessoal daqui. Não adianta mais. Eles são muitos. Pode mandar me matar. Assassino. Deixa ele quieto. Olhe. Eu não mato mulher. Vem cá. Leva o senhor, Badaró. Vai, senhor. Essa donana, coronel. Os Badarós estão derrotados. Agora quem manda é Horácio da Silveira. Viva o coronel Horácio! Viva! E você já sabe o que fazer. Vamos! Vai ficar aqui mesmo? Não sente inveja de mim que estou indo embora? Sinto sim, Mago. Sinto inveja, mas eu vou ficar. Eu ouvi dizer que você vai ser deputado federal. É o que estão dizendo por aí. O coronel Horácio da Silveira ficou muito agradecido a mim. Mas eu já não. Não vejo nenhuma graça nisso. Tô te achando tão perdido.
como naquela vez que você veio sofrendo pela morte do seu pai, sem poder nem chorar. E você me acolheu. É. Você é uma pessoa assim, Margot. Sempre foi. Sempre disposta a acolher os outros. Mas eu não sou mais aquele garoto. Eu cresci. E além disso, me sinto sujo, pegajoso, com esse visco de cacau até o pescoço, sabe? Vai você embora enquanto pode, vai. O padre não vai na festa do bispo? Ah, vou sim. Mas a festa é sua, compadre. É verdade que até o Papa se mexeu, elevando a nossa Ilhéus à diocese. E dando esse bispo de presente. Mas o que o povo quer é abraçar o compadre. Não, compadre, eu vou repartir. Eu já mandei colocar um tapete vermelho na saída da igreja. É muito bem. O que é que o compadre está procurando? As minhas abotoaduras. Quero botar as minhas abotoaduras de ouro, 18 quilates. E ela guardava aqui com as coisas dela. É. Como Dona Esther gostava de estar hoje ao seu lado. Ainda mais em Ilhéus. Seria compensação pelos momentos difíceis que ela passou na fazenda. Acho que ela não gostava, não, compadre. De quê? De estar comigo lá hoje. Acho que não gostava, não. Olha a carta que ela recebeu do Dr. Virgílio. O padre sabia, não sabia? Sabia. Faz tempo. E por que ele não me contou? Porque da
Nestas coisas não vale a pena a gente se meter, compadre. Engraçado. Primeiro eu sabia que ela não gostava de mim. Vivia chorando pelos cantos. Me dava raiva, mas eu não falava nada. O meu culpado fui eu. Ter casado com uma moça delicada e fina. Isso é coisa que já passou, compadre. Foi no tempo. E depois ela mudou. Ficou boa. E eu cheguei a acreditar que ela estava gostando de mim. Mas não. Era do outro. Também que ideia é essa de escrever cartas? Era uma maneira da gente estar junto um do outro quando não podia se ver. Doutor, eu gosto do senhor, por isso eu lhe peço. Não vá para aquele lado. Viriato está à sua espera. Olha, tome o navio e vá para a Bahia. O doutor é um moço inteligente, ele pode fazer carreira em qualquer lugar. Não adianta. Não adianta não, coronel. Eu agora sou como todos os daqui. Preso pela ambição, pelo cacau. E há uma prisão ainda maior. A lembrança dela. Quer dizer que... Não posso fugir. Tudo aqui me lembra ela. Principalmente coronel Horácio. Mas eu estou lhe dizendo que ele vai lhe matar. Ande pelo menos armado. Não. Que importa morrer? Triste é viver sem ela. Foi tanto assim que gostou dela. E ainda gosto. Eu tenho um sonho que se repete todas as noites. Nele eu vejo o pôr do sol. E a imagem de Esther à minha espera.
Ninguém precisa ter xerique, não. Estou aqui em missão de paz. Aliás, de muita paz. Quero saber qual das duas é responsável pelo periquitão. Sou eu, seu Garangal. Por quê? Quero saber por que não está aberto. Porque ainda é muito cedo. Dou meia hora para aquilo estar aberto. Meia hora? Não dá, seu Garangal. O quê? Sem contar que tem que procurar pelo mato, logo que levantar, as meninas precisam ir na missa. Como é que é? É. O seu Garangal sabe como é que a gente vive cheia de pecado. E essa aqui? Eu sou visita, seu Garangal. Como é que é? Mulher de coronel, seu Garangal. Não gosto. Muito trabalho para pouco proveito. Bom, então, pelo menos de tarde quero o periquitão aberto. Não, senhor. Só depois da novena. O quê? Sim, senhor. É uma promessa que estamos pagando. Promessa? O seu Garangal não ouviu falar que o periquitão foi reconstruído não faz muito tempo? Escutei uma conversa, sim. Pois foi um incêndio que nós mesmos fizemos. O quê? Vocês tocaram fogo? Foi. Porque não tinha dia que não aparecia um caso de febre dos macacos. E levava todo mundo. Levava as meninas, levava as visitas. E até coronel, que é bem mais forte, se finava de pelo menos 2 por semana. Aí fizemos a promessa e a desgraça parou. Parou mesmo? Depois do incêndio, parou. Mas nós lemos bem no olho da santinha, a da promessa, que se a gente parasse um dia com a novena... Bom, então, de noite quero todo mundo lá, hein? E você também, dona Visita. A minha é joia falsa, mas há gosto pra tudo no mundo. Vambora de uma vez! Coisas no mundo que dão mais medo. A mentira. A falsidade. O engano. Amanhã, na sessão Aventura Especial, Buck Rogers, 5 da tarde. Eu os declaro marido e mulher. Terras do Sem Fim mostrou em seu capítulo do dia 24 de fevereiro de 88 que o buraco era bem mais embaixo que os nubentes da época. João Magalhães assumiu, além da noiva Donana, uma responsabilidade de sangue e suor sem cerveja. Ai, que medo! Há 11 anos. Continuar lutando pelo mais importante. A indestrutibilidade da casa dos Badaró. Aos noivos! Aos noivos!